Olá, olá pessoal, tem mais vídeo aqui no canal hoje eu vou testar as velocidades aqui do jogo. Pera aí, primeiro começando isso daqui, mano, é muito lento, doido. Como agora? Como que faz pra ter essa velocidade agora? Ai, nossa, que vou... Ai, eu não logo. Ai. Demorou 1 minuto e meio. Ai, nossa. Meu Deus. Nossa, chegamos aqui na fase 2. Eita, pega! Ui! Gente, é possível, doido. 10 moedas conseguidas. Mano, é doador de quê? Ai, nossa. Preguiça de fazer isso. Oh my god! Mano. Nossa, já vou ficar rápido. Vou na velocidade normal, doido. Eu vou chegar na velocidade normal, mas vai demorar 1 ano e meio aqui. Mano, vai demorar 1 ano e meio aqui, doido. E a gente não vai chegar na velocidade normal nunca. Sério, doido? É sério. Meu Deus. Vamos lá. Parece quando você tá tentando procurar a sua família, você anda devagarzinho, porque tá muito sólido. Precisa procurar a sua família. Olha só, meu personagem que tá aparecendo muito procurando família. Nossa, velocidade 2. Gente, é muito esquisito, doido. Nossa, a perna. Ô, louco. A perna é longa mesmo. Eles já estavam fazendo aquela correria muito grande agora. Agora vamos ver a velocidade 3, né? Óbvio. I love you. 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 Nossa, doido, estamos chegando na velocidade normal de um player. Vai demorar bem, doido. Mas já, doido. Ô, doido. Aí não vai ficar assim não.
A velocidade de um player é de... Peraí. Eita, sei lá o que. A velocidade de um player é aqui, ó, do 12,6. Mas vamos ver se o que acontece se passar do limite. O celular bugar quer dizer que essa velocidade é muito pesada. Fecha a boca, bateria, porque no meio do meu vídeo não aguento. Eu não quero barulho de bater, do aviso da bateria. Bora. Oxe, doido. Nossa, agora eles já estão correndo aqui, ó, doido. Oxi. Perigoso. Serve esse modo perigoso. Perigo. Acontece. Ai. Não, minha velocidade não, doido. Agora, doido. Vamos testar a dessa. Agora vamos testar a de 6 e 6. Nossa, precisa fazer. Você. 3. Ele segura. Então vamos lá, né, doido? Vamos lá, né, doido? É sério? É sério? É sério? Que voz é essa? É sério? É sério? Que voz é essa? É sério? Nossa, doido. Enquanto eu estou aqui sendo uma batata aqui pulando toda hora, eu queria falar pra vocês, obrigado pelo carinho de vocês, gente, por fazer eu ganhar 8.050 inscritos, gente. Sim, obrigado, gente. Muito obrigado mesmo. Muito obrigado, gente, pelo carinho. Deus abençoe sua família. Doido. Abençoe sua família. Deus te ama. Ai, nossa, velocidade ruim. Ai. Nossa, eu sou do... Uou! Do que um carro. Oh my god. Vamos lá, né, doido? Eita! Tanta velocidade que fez eu até morrer aqui no jogo. E é muito ruim. Tá noite. Oh my god! Agora vamos lá. Mas segue. Ah não. Agora eu vou usar hack. Pronto. Vou usar um hack aqui, ó.
Tô usando hack aqui no Roblox, gente. Essa aqui é a velocidade mais roubada aqui do Roblox. Deixa eu ver aqui qual é a velocidade mais longa. 1 milhão, não. 2 milhões? Não. Então vou pegar o 2 milhões. Ai, que raiva. Acabou a brincadeira, a brincadeira já acabou, gente. Vou curar agora, gente. Não quero me usar a velocidade mais roubada. Ai, ai, ai. Ô, louco! Doido! Meu Deus, doido. Eu vou chegar aí, eu vou ir pra lua desse jeito. Você tá de brincadeira no Roblox? Ai, não. Ele tá pega. Atravessei até o chão. Ó, deixa eu ver aqui. Vai roubar, né? Essa velocidade é muito rápida. Vou tentar fazer um drift com isso. Uau! Tornado, clica. Eita, travou, hein? Mãe, que é isso aí, verde aí? Pronto. Ah, tá, você quer ele colchão. É ele de celular. Pula. Juntaram um grupo. Jogar. Quero ver, tem corrida de carro. Cadê o servidor? Vai quebrar o fio, doido. Ai, corre, doido, que eu não consegui. Corre, entra. Não, doido, eu não quero morrer. Eu não quero morrer. Espera. Ai, quero entrar. Vamos fugir desse local. Corre. Você vai aí, velho. Oi, galera. Pronto. Vai, dirige, rápido. Tem coragem de atravessar ali dentro, doido? Tô com medo. Ai, corre que o negócio só tá ficando grande. Meu Deus, um tornado aqui, doido. Um tornado, doido. Corre, pelo amor de Deus. Corre, pelo amor de Deus. Peraí.
Ai, eu quero entrar. Ai, meu Deus, doido. Vamos fugir. O negócio tá feio. Ai, o negócio tá feio agora. Ai, meu Deus. Ai, nossa. Deve ser o horário que o tornado vai atacar, doido. Doido, não é possível. Esse daqui é o horário, 3 horas da manhã. Ai, meu Deus. Quem falou que o tornado vai atacar ele às 3 horas da manhã? Ah, não, isso é isso. Você não fez isso. Ah, não, você não fez isso. Você não fez isso não, né? Não, você não fez isso. Ô, mano, você colocou a gente tanto no tornado, mano. Mano, o que a gente vai fazer? Corre. Vamos calma, pelo amor de Deus. Olha. Cadê o corpo? Nossa, meu Deus, a gente tá ferrado, olha lá. Misturou arriscar minha vida mesmo. Pode me atacar, tornado, pode me atacar. Meu Deus, o tamanho desse tornado. Esse daí não é o tornado não. Esse daqui é um adubo tornado. Esse daí é o tornado de adubo. Esse daí é o tornado de adubo, isso sim. Meu Deus. Deixa eu parar o carro, velho. Ah, não, velho. Deixa o carro. Ah, velho. Para de me puxar. O tamanho desse tornado tá parando com o meu tamanho. Ah, mano. Não me deixa. Ah, meu Deus. A gente tá ferrado. Ai, deixa eu andar. Vou andar. Eu vou dirigir esse carro. Ah, para de me puxar. Ah, vou dirigir esse carro. Eu vou dirigir esse carro agora. Vou deixar. Andar. Não vou ter como, gente. Mano, eu tô todo dirigir. Ai, ela tá vindo. Ai, gente, tô ferrado. Ai, anda. Anda pra rua do Del. Precisa fugir desse lugar. Vamos correr. Ok? Eu tenho medo do tornado. Eu não quero morrer. O motorista pode correr, porque o tornado está vindo na nossa direção. O motorista pode correr, o tornado está indo na nossa direção. O motorista pode correr, que o tornado está indo atrás de nós. Ai, nossa, agora vai ser o nosso fim, gente. Ai, nossa, gente. A gente vai ser o nosso fim, gente. Adeus, canal. Adeus, YouTube. Adeus, meus fãs que me deram carinho pra mim. Vai ser o nosso fim. Bom, gente, vai ser o nosso fim, gente. Então vamos fugir. Vamos fugir, doido.
Eu não vou morrer. Você tá de brincadeira. Ai, meu Deus. Ah, não, doido. Ah, não, doido. Não, doido. Doido, a gente vai morrer, doido. Ai, me ajuda. Agora eu não carinho de vocês, eu acho que vai ser o nosso fim, gente. Acabou para sempre. Adeus, YouTube. Esse é o meu fim, tá bom? Adeus. Ai, nossa. Tornado é muito grande. Ele é muito mais forte que ele. Ele é muito mais forte. Como que um tornado desse é muito forte? Doido? Tá muito tornado. Imagina se isso não fosse tornado aqui muito grande. Maria. Eu não arriscaria minha vida não. Foi fora. Meu Deus. Tá parecendo que o tornado vai querer devorar meu carro. Que ele emprestado para fugir. Ai, nossa, Cruze. Pegar pra mim. Pode vir me atacar. Pode vir me atacar. Tô bem aí. Eu tô bem aí. Para morte. Olha lá, doido. Olha lá, doido. Esse é o meu fim, gente. É melhor que... O que é bom pra você é se arriscar, né, doido? E não só ficar aí no carro e depois ter que colocar o carro reto pra nós fugir do carro. Pronto, o tornado vai vir. Tá o nosso fim, gente. Doido, daqui, gente, esse andar um automático é muito esquisito. Vamos procurar o tornado aqui pra gente, que é demorado. Mano, já faz tempo que eu não queria me arriscar, mas eu tenho que fazer isso. Onde que vai? O tornado vai me levar lá pro túnel dele. Bom, gente, acabou, gente. É melhor se arriscar mesmo, né? Gente, eu queria falar as minhas últimas palavras antes de eu ir do tornado. Bom, gente, se vocês me conhecem, sim, mas naquele vídeo que eu fiz ontem, eu falei que eu levei 2 strikes e a minha conta está quase perto do banimento permanente, mas eu terminei toda de direito autorais, gente, para tirar esses avisos e minha conta está limpa. Se eu quebrar as regras antes dos direitos autorais, antes dos 90 dias respirarem, quer dizer, sumirem, aí é o primeiro strike e ficará uma semana. Você grava vídeos ou 2 semanas, 3 semanas. E
eu gostava tanto do meu canal, doido, que eu gravava vários vídeos, doido. E aí eu bati meu marco de 8.050 inscritos, porque eu postei um vídeo aqui no YouTube falando que não nunca pode desistir dos seus sonhos. E aí o YouTube me concordou e colocou mais 20 inscritos do canal. Ou se mostrou para as pessoas aqui, gente, que eu estava certo, né? O YouTube concorda. Normalmente a gente se encontramos, tornado. É melhor você me devorar. E antes, gente, de eu ir pra ele, queria falar pra vocês que obrigado pelo carinho, gente. E muito obrigado pelo que vocês fizeram por mim, tá bom? Pelo ter acontecido que eu fui desmonetizado, gente. E recuperar minha monetização. Ou sei lá. E outra coisa. Não sei lá, né, doido? E aí o YouTube me colocou uma fita na minha monetização, porque eu não merecia isso, doido. Então, vamos lá, né, doido? Vamos, né, doido? Esse é o nosso fim, gente. E tchau!